É sério, eu tô jogando meu cara, pai. Eu Pai, você me chamou pra quê, velho? Sério, é só te dar banho? É. Sai fora, mano, você tá doido, hein? Salve família, tranquilidade, começando mais um vídeo aqui neste canal lindo, gostoso e maravilhoso. E agora é o seguinte, vocês estão ligados aí que ninguém mais segura a gente, né? Família, é o seguinte, mano, pra quem tá vendo aí pelo título, né? Tá ligado que hoje tem um videozinho picante, que eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo. Então é o seguinte, primeiramente, antes de eu explicar o vídeo, se você é novo aqui no canal, já chega se inscrevendo, deixa muito like, muito, muito like, também comenta bastante aqui embaixo. Tô rouca, dá pra ver que eu tô rouca, né? Mas mesmo assim, eu não vou parar de gravar e tô trazendo esse videozão pra vocês hoje. É o seguinte, família, eu tô aqui no carro porque eu e o Leandro, a gente vai sair, a gente já tava saindo, ele deixou pra buscar a carteira dele, já tá vindo, ele já deixou o carro aqui de fora. E aí eu fiquei aqui, eu já aproveitei a oportunidade pra fazer o começo desse vídeo. Mano, é o seguinte, mano, hoje é dia de provocar o Leandro de todas as formas que eu conseguir até ele não resistir mais, mano. Quando ele estiver dentro desse carro, eu vou falar assim, amor, para o carro, vida. Na hora que ele estiver andando, assim, vida, para o carro. Na hora que ele parar o carro, eu vou falar assim, amor, eu não tô conseguindo me controlar, vamos voltar pra trás, vamos fazer o que a gente tem que fazer, vou começar a meter o louco mesmo na dele, beleza? Esse vai ser o vídeo, então só esperando ele. A gente vai ali pra buscar, comprar um patezinho pra cachorra, que ela não tá comendo direito. E aí vai. Só que o que eu vou fazer? Eu não vou provocar muito ele aqui no carro, porque o meu foco é focar ele quando ele estiver em casa, mano. Quando ele estiver no banheiro, eu vou começar a provocar ele demais, demais vezes pra ele ficar louco. Porque eu sei que ele não resiste. E aí eu quero ver o que que ele vai fazer, mano. Principalmente na hora que eu pedir pra ele voltar. Na hora que ele estiver dirigindo, eu falar assim, amor, para o carro, volta agora que eu preciso de você lá na sua casa, mano. Lá no seu quarto, lá na sua cama. Mas eu tô louca, mano. Tô descontrolada. Família, é o seguinte, eu desci aqui rapidão e busquei outra câmera. Eu ia deixar a câmera posicionada. Só que aí a gente tem uma câmera que ela é bem pequenininha, ela cabe na palma da minha mão. Se eu ficar assim, só com o negocinho aqui, ó, vai dar pra gravar tudo. E aí, como ela cabe na minha mão, vai ficar melhor pra mim gravar e ele não vai ver. E é isso, mano, já guardei a outra e tô com a pequenininha. Então eu vou gravar, dá pra pegar tudo certinho, vocês vão ver direitinho o áudio normal também. Então é isso, só vou ficar com ela aqui na mão já. Vou ficar bem aqui assim, mano. Tipo assim, ó, e pegando ele ali. E a gente grava tudo, fechou? É isso, deixa muito like, tá? Mano, vou deixar bem aqui assim. E é isso, não dá nem pra ver, mano. Tô com a mão fechada, não dá pra ver nada. Que louco, velho. Aquele remédio que a gente comprou cedo não melhorou nada, velho. Bora lá, moço. Eu caçei minha carteira. Onde que minha carteira tá aqui, cara? Que hora que eu lembrei? Deixa ela aqui. Eu fiquei demorando muito lá caçando minha carteira. Passou um E ano, minha entrei carteira lá bem e na tua frente, saí. tu não fala, né? Aí eu sabia que dava pra fazer. Não, amor. Falei, vou buscar pra voltar pra pegar minha carteira. Fez sua aumentar ali a pressão minha? Aumentou um pouco. Dois, né? É, ontem tava três, né? Ô, velho. Tava três. Não, hoje você tava três. Não, então aí, tipo, subiu pra quatro, depois caiu pra três de novo, lembra? Mas deixa eu te perguntar uma coisa. A gente vai demorar na rua? Vou lá rapidão comprar Porque eu um tô negócio. te querendo muito, assim, demais, cara. Oxe, amor, tá doido, hein? Não, Tava fica em te casa falando agora, você não sério. falou nada, filha. Tá Não, doido. mas é porque Eu você até que tava tava. até desanimado por causa dessa garganta sua aí. Não, mas eu já animei já. Tomei um banhozinho ali, meu filho. Eu tô no pique. Oxe, você É deu? sério, minha Tá filha. louca, fia? Eu tô com a Olha lá os moleques que garganta. tá soltando Eu pipa tô lá com na a frente. garganta. Você quer saber de. Você quer saber da sua namorada? Fala, filha, o que você quer? Então, ó, é o seguinte. Ah. Tô com a garganta ruim, mas eu tomei um banho. E eu tô no pique, cara. Se você quiser voltar agora, a gente volta. Você é louco, quando eu voltar, filho, Não, quando nós amor, voltar. por que quando eu voltar? É, quando eu voltar, porque nós vai lá agora e nós volta e nós faz o que você quer. Não, amor, tem que ser agora, então é sério. Ei, moço, você é louco, tô dirigindo, Ok, filho. cara. Não, na moral, tô dirigindo, você é Tá louco. bom. Sei que você tá dirigindo, mas só tem eu e você aqui, ué. Você é Não tem louco, problema vai. não, cara. É, só tem eu e você, né? Mas você vai ficar passando a mão aí, vai me Não posso, desconcentrar. não, não, vai, mas. Mano, Eu só ando mais com a mão as aqui, por que você tá ideias. falando isso? As suas ideias, paixão. Amor, para o carro, para o carro. Por quê? Para Pra quê, amor? o carro. Para o carro, vida. Pra quê, cara? Volta, é sério, volta. Voltar pra quê? Volta. Pra onde? Volta pra casa. Pra quê? Pra sua casa, volta. Por quê? Vou pra sua casa lá pra mim, que não tem ninguém lá. Por quê? Quiser ir lá pra casa, não tem ninguém em casa. Por quê? Volta pra lá. Oxe, lá em casa também toda hora fica só, minha filha. Oxe, tá doida. Cara, que essa A tá besta. difícil. Volta, amor, tô te falando pra você voltar, vida. Se eu Oxe, fosse, não eu tô te voltava. entendendo, não. Sai fora, amor. O Se que eu que tu fosse tá você, eu querendo, cara? voltava. Amor, Tá volta. maluca? Amor, volta, cara. Tô te pedindo pra você voltar, é sério. Sai fora, velho. Tá É sério, maluca? cara. Volta, vida.
Eu tô te querendo, cara. Sério, não tô me aguentando. É sério, cara. Olha pra mim. Vida. Sai fora. Volta, vida. Família, é o seguinte. Passou um tempão. Leandro tá lá. Passa a arma no telefone. O que eu vou fazer agora, mano? Eu vou chamar ele aqui pro banheiro e vou começar a falar assim, amor, vamos lá pra você me dar um... Amor, vamos lá pra você me dar um banhozinho, só que eu vou começar a piar sair aqui dentro até ele ficar louco, mano. Vou ver que eu tô penteando meu cabelo aqui e vou chamar ele pra ver o que ele vai falar, hein? Eu acho que vai querer vir pra cima, mano. Lembra, depois que a gente chegou, eu desanimei, mano, não quis. Nada, mano. Vamos, não quero. E agora de novo, de novo. Vi! Ô amor! Vem cá! Vem cá! O que você tá fazendo? Jogando. Tava jogando. Só joga. Oxi. Vem cá. Fazendo nada. Vem cá. Pede só sair da partida de depois. Meu Deus do céu. Vem aqui, cara, dá logo. Tem um negócio pra te dar. Tem um negócio pra te dar. O quê? Entrei. O que é isso que faz agora aqui? Tem um negócio pra te dar. Pra me dar? Eu quero pentear o cabelo pra sua cara. Ah, sai fora, amor. Você pode ajudar, né? Fica aqui, ó. Vem aqui, tá? Oxi. Você é louca, filha. Beijar no cabelo, mano. Meu Deus do céu, vai ficar puxando o cabelo assim pra quê? Não deixa posso. Eu puxar aí pra você. Mentira. Tá, vai. Mentira. Mano, assim não dá pra pentear seu cabelo, hein? Mentira, vai. Ou você... Mentira, vai. Ou você quer que eu pente o seu cabelo, não? Cara, que esse pessoal tá barulho, hein? Demais, hein? Quê? Quer me dar um banho? Se eu quero te dar um banho? É. Pra quê? Pra me dar um banho? Você não sabe banhar sozinha, não? Desaprendi. Deus, tá cheio de graça hoje, né? Desaprendi. Tá cheio de graça hoje. Você não quer me dar um banho, não? Não. Não quer, né? Pra quê? O que eu vou ganhar com isso? Me dá um banho, me ensina a dar banho. O que eu vou ganhar com isso? Se for só pra dar um banho, eu não quero. Vai. Ei, bro, calma aí, filho. Pode ficar, recompensa já vem, ó. Sabe o que você quer? Que tá cheio de graça hoje. Aquela você lá no carro, você tava cheio de graça. Aí chegou em casa, você não quis fazer nada do que você tava fazendo. Eu quero dizer, lindo, uma febrezinha, você viu? E agora também, você tá desanimado. Tá gostando? A febre saiu, por isso que eu quero que você me dê um banho. Que banho, amor? A febre foi embora. Você é louco, que banho aqui, cara. Aí, vou jogar, vida. Não, mas quem vai jogar? Deixa eu jogar debaixo do chuveiro e me dá um banho. É sério, eu tô jogando meu pai. Meu pai sempre me chamou pra aqui, velho. Sério, é só pra te dar banho? É. Sai fora, mano. Você tá doido, hein? Oxi. Não, não quero te dar banho, não, filha. Não quero. Tá bom, vai, vou te dar um banho, bora. Sai fora, amor. Oxi. Deixa eu quieto aqui, filha. Sai fora. Não, sai, vai, fala. Eu não quero só o banho. O que você quer? Quero você também. Então, no banho já tem tudo. Sai fora, amor. Oxi. O quê? Não, dá licença. Oxi. Sai, não, dá licença aí, vai. Não. Você tá de graça? Você não quer falar direito? Fala então, o que você quer? Então, vai. Fala quando você tá assim. Não, você tá aí. Não, posso chegar pra mim. Não, fala direito, cara. Oxi. Tá com medo de mim? Fala, o que você quer? Que você me dê um banho. Tá, vou te dar um banho. Deixa eu ver também outra coisa que eu quero. Tá bom, vamos no banho ali, vamos, vem, no banho. Não, vem cá. Não. Tá de sacanagem. Não. Vai ver o banhozinho. O quê? Vai ver o banhozinho. Vem me dar um banhozinho.